avisou dentro do ônibus. Viu? A minha farda tava suja. Eu tava fazendo hoje de manhã, ó, os meninos foram, tão tudo fardado. Oi, som.
Ei, oi. Oi, som. Ei. Ei, ei, som, som, oi. Ei, som, oi. Ei, som, oi. Oi, som, oi. Oi, som, oi. Ei, som, som, oi.
Oi. Ei, ei, som, ei, ei, som, oi, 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 som, oi. Oi. Oi, bom dia. Vamos dar início ao nosso evento.
Jailson? É Denilza? Seu Harrison, pode se sentar, por favor. Seu Kleber. Alô, bom dia a todos. Quero saudar a presença da secretária de Educação, Edna Maia, as autoridades aqui presentes. Quero saudar a presença de Paulo Johnson, Pedro Brito, a professora Luzinete, que é membro da Academia de Letras Macaibense, o senhor Genuíno, que é representante do grupo de escoteiros, a gestora da escola, Irma Castro, a professora Neuma e Fátima, caros professores, caros alunos. Esse momento é de muita alegria para a nossa escola. Um momento que nos traz satisfação por sermos contemplados, né, com essa linda exposição do nosso patrono, Augusto Severo, macaibense, com muito orgulho, né, que fazemos parte dessa história. E também queremos agradecer a oportunidade da escola ser contemplada com esse momento, né, onde nos traz mais conhecimentos, mais experiência, né, e estamos muito gratos e agradecemos desde já a todos e sejam todos bem-vindos. Para compor a mesa, eu convido a secretária de Educação, Edna Maia. Convido o presidente da Fundação José Augusto, o senhor Crispiniano Neto. Convido a senhora Leide Câmara, palestrante, curadora da exposição, membro da Academia Norte Rio-Grandense de Letras e palestrante. Convido Anderson Tavares, presidente da Academia Macaibense de Letras. A gestora da escola, Irma Castro. E a vice-diretora, Janaína. Tendo assim composta a mesa, saúdo todos e passo a palavra para a gestora. Gente, primeiro, antes da gente começar as falas, nós vamos
As crianças da nossa escola vão cantar o hino de Augusto Severo, tá certo? Eu chamo as crianças aqui do quarto e quinto ano. Venham aqui para frente, por favor. Fiquem aqui, ó, mais para cá, ó. Aqui. Mais para cá. Achei que vocês dois ficam aqui na frente. Pronto. Ficou mais bonito na foto. As filhinhas, melhor, né? Ah, pessoal que tá gravando, aquela posição tá boa? Tá bom? Pode colocar, Nilza. Calma. Podem sentar. Pronto, todo mundo acomodado? Primeiro, eu quero agradecer à secretária de Educação, ao senhor Crispiniano, Anderson Tavares e a senhora Leide, pela presença, vocês aqui. A escola se sente muito honrada com a presença de vocês aqui e com essa belíssima exposição. Bom, durante o ano, nós trabalhamos aqui na escola. Augusto Severo não foi um tema só desse ano, não. A gente vem trabalhando há muito tempo, né, que é nosso patrono. E as crianças, durante esses anos, eles foram criando, se tornaram fã de Augusto Severo, na verdade, né? Anderson esteve aqui à tarde, né, Anderson?
Assim, eles são bem empolgados com a história de Augusto Severo. Esse ano, a gente trabalhou com o tema Eu, Minha Escola, Minha Cidade, Histórias e Memórias. Esse é o nosso tema da nossa escola esse ano. Então, a gente dividiu o projeto em quatro etapas. Na primeira etapa, a gente partiu da história das crianças. Cada criança fez a sua linha do tempo, como questão de trabalhar neles a questão do pertencimento, né? A segunda etapa, nós começamos a estudar a história da nossa escola, que eu não sei se vocês sabem, mas esse prédio a gente divide com o pessoal da Fundação La Celeste, né? Então, na fundação daqui, aqui não era uma escola, né? A fundação, ao longo dos anos, ela foi precisando de uma escola e foi instalada aqui uma escola através do senhor Valdemar Matoso, que só funcionava escola infantil aqui, que o primeiro nome que a gente descobriu que foi chamado de Jasmineiro de Luz aqui. E somente em 2003 que se tornou a Escola Municipal Augusto Severo, que a gente vem, durante muito tempo, criar nossa identidade aqui, porque na cidade aqui é conhecido mais como a creche do La Celeste. Então, a gente vem batalhando para que a gente construa nossa identidade como Escola Municipal Augusto Severo. E um evento desse é de extrema importância para a gente como identidade escolar. Então, no segundo bimestre, as crianças estudaram a história da escola e a história do nosso patrono. Terceiro bimestre, para a gente, estudamos a história de Macaíba, né? Então, as crianças tiveram a oportunidade até de fazer uma aula de campo, visitando todos os pontos históricos da cidade, que a cidade de Macaíba é uma cidade muito rica em história, né? E agora, no quarto bimestre, estamos finalizando com os ilustres. Augusto Severo, como ilustre macaibense, também entra na nossa história, tá bom? Então, Augusto Severo, ele está sempre nas nossas atividades para que as crianças tenham esse conhecimento, tá bom? Então, eu agradeço a presença de todos e vou passar agora a palavra. Obrigada. Convido a secretária da Educação, a senhora Edna Maia, para deixar sua mensagem. Então, bom dia a todos. Quero aqui, em nome de Leide Câmara, que é a palestrante de hoje, Crispiniano Neto, presidente da Fundação Zé Augusto, Anderson Tavares, e a vice-diretora, aqui Pedro Brito, escoteiro Augusto Severo, aqui sempre presente, né? Harrison, Kleber, meu amigo, né? Seu pai farmacêutico, né? Mesma função do meu pai aqui em Macaíba, e Paulo, que inclusive nos deixa aqui um convite, né, não só para a Escola Augusto Severo, mas para todas as escolas visitar, tipo museu lá no antigo aeroporto, né, isso de Parnamirim. Então, professora Luzinete, caríssimos professores e alunos dessa escola. Nós estive aqui, né, no lançamento de um livro, por sinal, um livro que Harrison acabou de me informar, né, que é através da Fundação Zé Augusto, a quem eu agradeço também os livros, né, que vão serem doados, que é muito importante. Nós que moramos aqui em Macaíba sabemos da importância de Augusto Severo, mas muita gente que tem um Pax Clube, que é da nossa época, né, que frequentamos, não sabe nem por que aquele nome é Pax. Então, baseado nisso, a Secretaria de Educação, este ano,
levantamos um tema e estamos trabalhando de janeiro até agora, foram uns 12 meses, todas as escolas de Macaíba estão trabalhando o tema Minha Escola, Minha Cidade, Minha História. Então, foi um tema assim, muito feliz, idealizado pelo setor pedagógico da Secretaria Municipal de Educação. E dentro desse tema, Leide e Crispiniano, nós estamos trabalhando os patronos de todas as escolas. Inclusive, há poucos dias, a Escola Pedro Gomes, nós convidamos sua neta, ex-prefeita Odileia, para dar uma palestra. Tereza Brito, convidamos Dione, sua filha. Então, assim, Alfredo Mesquita, deputado, ex-deputado e prefeito de Macaíba, Valério Mesquita, também deu uma palestra na escola, inclusive a professora Luzinete foi quem coordenou esse trabalho. Então, das 45 escolas que têm o nome de seus patronos, nós estamos fazendo esse trabalho. Por quê? A maioria dos alunos estudam na escola e não conhece a história do seu patrono. Então, foi uma ideia feliz esse ano. E, graças a Deus, eu estou junto com essa equipe tentando trabalhar o máximo possível. É um tema tão rico que nós estamos pensando até em dar continuidade, apesar que todos os anos o setor pedagógico eles trabalham um tema. Mas esse tema de Minha Escola, Minha Cidade, Minha História, ele não vai poder concluir tudo agora. E tanto que nós vamos dar continuidade paralelamente ao tema que iremos trabalhar em 2023. Anderson, aqui também, nosso grande parceiro, hoje também é o secretário adjunto da Secretaria de Cultura, onde nós temos um trabalho muito importante. Inclusive, fizemos agora em 5 dias uma semana literária. E entre essa semana literária foram trabalhados todos os temas por escola. E essa escola trabalhou muito bem, Augusto Severo, uma exposição feita pelos próprios alunos. Então, são trabalhos simples, mas com grande significado. Porque o bom é que o aluno participou, uma riqueza que nós acabamos de assistir aqui, o hino de Augusto Severo cantado pelos próprios alunos. Então, isso hoje nos deixa muito feliz e outras escolas que estão trabalhando dentro da sua realidade. Então, isso é uma descoberta e hoje eu fico muito feliz em fazer parte juntamente com essa equipe, porque ninguém trabalha só. Então, parabenizo mais uma vez todos os professores dessa escola, porque se não fossem vocês, junto com os alunos, nós não teríamos um resultado desse. E juntamente com o apoio da gestão. Então, fica aqui o meu apoio, enquanto Secretaria Municipal de Educação, para que possamos realizar todos esses sonhos. E os sonhos bonitos é quando ele vem da alma e do coração, e, em especial, dos alunos, seja ele da maneira que for. Então, parabenizo também aqui o escoteiro, através de Genuíno, um trabalho também muito bonito que eles vêm fazendo, né, com muitas dificuldades, mas não param de realizar. Então, fica aqui também o nosso reconhecimento e colocando a secretaria à disposição. E, enquanto vocês, eu só tenho mais uma vez parabenizar e estamos juntos para que 2023 possamos realizar aquilo que não realizamos em 2022. Muito obrigada. Passo a palavra para o senhor Crispiniano Neto. Bom dia a todos e todas. As autoridades presentes já foram convidados também, já foram todos nominados. Serei breve porque estou muito curioso para escutar a palestra de Leide Câmara. Eu sou um fã de carteirinha. Sempre que eu posso, eu levo Leide para dar uma palestra em algum lugar. Semana passada foi em Currais Novos, onde ela, que é a maior pesquisadora de música do Rio Grande do Norte, uma das maiores do Brasil, ela foi falar de José Fernandes, um compositor nascido em Currais Novos, que só de um disco que tem uma música dele, Amado Batista vendeu 2 milhões de cópias, e ninguém em Currais Novos sabia que a autor daquela música, Princesa, Seresteiro da Noite, etc.,
é de Cornovos. Nós do Rio Grande do Norte também não sabemos. E assim acontece com muitos artistas. Não é? É um Felinto, um Toeca Dantas, que tocou na BBC de Londres durante tanto tempo, ali de Carnaúba dos Dantas. Chico Santeiro, maior escultor popular do Nordeste, da minha cidade de Santo Antônio do Salto da Onça. Né? Ademil de Fonseca, rainha do chorinho brasileiro, é de onde? De Macaíba. Né? É, Alta de Souza, uma poeta, ou poetisa das maiores do Brasil. Então, a gente peca muito, né? Eu digo nós, educadores, porque eu também fui professor, a gente peca muito de não aprofundar o conhecimento da realidade local. Eu fui um dos coordenadores de uma experiência inédita no Brasil, que é o livro escolar do quinto ano do ginásio Padre Anchieta de Serra do Mel, naquele tempo era ginásio, todo feito por nós, professores de lá. Depois deixaram, né? Mas é a primeira vez que se usou, primeira e última, Paulo Freire para o quinto ano, sempre a alfabetização, né? Bom, eu quero parabenizar minha querida secretária, amiga de longos tempos, né? Tanto ela como o esposo dela. Eu já morei em Macaíba, pouca gente sabe. Passei 3 anos em Jundiaí, e Jundiaí é Macaíba. Esse trabalho que vocês estão fazendo é maravilhoso, né? Conhecer o patrono, a patronesse da sua escola, conhecer a história da sua cidade, conhecer a geografia, conhecer a economia, a cultura da cidade, isso é fundamental. A Constituição do Rio Grande do Norte obriga a ensinar a cultura do Rio Grande do Norte nas escolas. Mas o Brasil é um país onde, infelizmente, sobram leis que não se aplicam e falta quem faça justiça, como disse Ivanildo Villanova, que hoje mora em Acari, né? Uma honra para nós, maior cantador de viola, maior repentista, compositor, mora no nosso estado do Rio Grande do Norte. E aí, gente, esse trabalho que vocês estão fazendo é fantástico, né? Conhecer a realidade. Eu estudei na escola, no grupo escolar do Dr. Manuel Dantas, Santo Antônio. Muitos anos depois eu vim saber quem era Manuel Dantas. Muitos anos depois. Estudei no ginásio comercial Ana de Pontes. Sabia que era a fundadora da minha cidade. Só que muitos anos depois, eu mesmo fui descobrir, porque ninguém me disse na escola, que ela foi a única mulher no Brasil a fundar uma cidade. Nós temos 5.574 cidades, 5.574 municípios. Desconheço, pelo menos, eu espero que alguém me desminta, mas eu não encontrei até hoje nenhuma cidade no Brasil que foi fundada por uma mulher, a não ser a cidade que eu nasci. Só que ninguém nunca disse isso lá, né? Principalmente na escola Ana de Pontes. Né? Então, eu quero parabenizar, não vou nem falar em Augusto Severo, porque quem sou eu para falar diante da pesquisadora? Né? Não quero mais tomar tempo, estou aqui querendo ouvir. E também anuncio que nós trouxemos, né? Foi 150? 150 livros daqueles que foram lançados aqui, para distribuir para esta escola e também é bom tirar uma cota para outras escolas, né, para outras escolas conhecerem também Augusto Severo. E hoje eu vinha comentando com Moisés de Lima, que é o nosso assessor de imprensa. Ontem eu passei um dia de louco, um dia infernal, porque é o último dia para empenhar processo para ser pago esse ano, que é o último ano do governo Fátima Bezerra, de todos os governadores, o último ano. De 1º de janeiro, Fátima Bezerra toma posse, mas é um novo governo, a mesma governadora, mas é outro governo. Então tem que deixar tudo arrumadinho perante a lei de responsabilidade fiscal. Então ontem, tudo que traziam para mim, eu dizia, esqueça, eu só quero empenhar esses processos para ser pago o que deve. Mas enfim, hoje... E aí, no meio de tudo isso, a equipe toda voltada para esses pagamentos ou para a Covid, estamos com uns 15 ou 20 funcionários com Covid,
Perdemos 8 com Covid na Fundação Zé Augusto. Inclusive, gente aqui do Macaíba, né? O Kleber, se não me engano, e o irmão, né? E aí, gente, vi que ontem a gente teve um recital do Instituto de Música, até ontem. Ontem nós tivemos uma live de Leão Neto, um grande cantor, falando dos ritmos de carnaval, produzida essa live pela Fundação Zé Augusto. Um concerto da Orquestra Sinfônica da Fundação, a 9ª Sinfonia de Beethoven, simplesmente. A Orquestra Sinfônica com 100 vozes de 2 corais, né? Tivemos essa exposição aqui hoje, aqui com essa palestra, e mais a distribuição de livros. Então, contei que no meio de toda essa loucura, a gente está fazendo 7 atividades, não é conta de mentiroso. 7 atividades, 7 pautas positivas. Então, vamos concretizar aqui, né, e continuar, Pedro, logo, logo a nossa conversa de ontem para dia 28 de janeiro, com fé em Deus, a gente abrir o Museu da Rampa, pelo menos, com a parte referente à guerra. Porque o Museu da Rampa, que será um dos maiores do Brasil, tem 11 mil metros quadrados, um campo de futebol no padrão FIFA tem 10.800 metros quadrados, e o Museu da Rampa tem 11 mil. São 3 temas: a aviação intercontinental, a Segunda Guerra e Augusto Severo. Então, vamos ver, fazendo 28 de janeiro, que completa 80 anos da Conferência do Potengi, quando Getúlio Vargas se reuniu aqui na rampa com Franklin Delano Roosevelt, presidente dos Estados Unidos, para o Brasil entrar na guerra contra o nazismo, contra o fascismo. Dia 12, vamos ver o que a gente inaugura da ala sobre Augusto Severo e depois concluir aquele museu que tem sido um sofrimento. Gente, muito obrigado, estou muito feliz pela acolhida, né, da nossa proposta da Fundação Zé Augusto de mandar para aqui, para a Escola Augusto Severo. Depois, essa exposição deverá rodar por outras escolas. Talvez mais 1 ou 2 de Macaíba e depois sair de Macaíba também para mostrar Augusto Severo por muitos lugares, porque ele realmente é um nome que orgulha não apenas Macaíba, não apenas a Escola Augusto Severo. Augusto Severo orgulha o Brasil, Augusto Severo orgulha a humanidade. É um grande nome. O mundo é melhor depois da passagem de Augusto Severo pela Terra. Bom dia a todos, especialmente as crianças, professoras, que a gente durante todo o ano nessa batalha do ensino e que é passar para essas crianças a importância de Augusto Severo e esse ano especificamente sobre a história de Macaíba. Todas vocês são as guerreiras, estão de parabéns, eu sei das dificuldades que a educação passa, né? E só parabenizar sempre e dizer que nós precisamos muito de todas vocês e que o trabalho de vocês é extremamente importante para nossas crianças, né? É por conta de vocês que elas estão aí despertando para a história de Macaíba e para o sentimento de pertencimento dessa cidade que nós havíamos perdido há algum tempo. Saudar secretária Edma, Crispiniano, presidente, Leide, palestrante, a doutora. Oi. Oi. Representante da Aeronáutica, genuíno, com seu belo trabalho frente aos alguns. Kleber, descendente do professor Caetano, um dos professores de Augusto Severo, né? Uma pessoa muito ligada a Augusto Severo. Nós temos Kleber aqui, que é bisneto do professor Caetano.
seja sempre bem-vindo. Magalhães, sobrinho bisneto aí, Tarcília Alecrim, uma pessoa que também traz a memória de Augusto Severo em seus escritos. Professora Luzinete, membro da Academia Macaibense de Letras, educadora do município, e o nosso amigo Pedro Brito, que é, por fim, o grande causador de tudo isso, né? Que mantém a chama votiva de Augusto Severo acesa. Então, eu só quero, rapidamente, parabenizar a todos pelo evento, dizer que a Academia Macaibense de Letras, a Secretaria Municipal de Cultura e Turismo e o Instituto Tavares de Lira, todos aqui da cidade, estão sempre à disposição da cultura, sempre à disposição dos amantes da cultura da nossa cidade, para parcerias, né? O Instituto Tavares de Lira, por exemplo, Leide vai dizer, também é parceiro, é o guardião de muitas dessas fotografias, inclusive estão sendo divulgadas pela primeira vez, essas imagens, e estamos aqui abertos sempre para somar pela cultura de Macaíba. E deixar para a Leide todas as palavras sobre o grande Augusto Severo, até porque você já cansado de ouvir falar de Augusto Severo aqui na escola, né? Vamos passar a vez para outra pessoa. Então é isso, muito obrigado pela atenção e vamos à palestra de Leide. Convido a senhora Leide Câmara, pesquisadora, curadora da exposição, membro da Academia Norte Rio Grandense de Letras e palestrante, qual ela vai proferir e abrilhantar essa manhã com a palestra que tem como tema um olhar sobre a vida do nosso herói e mártir da aviação brasileira Augusto Severo, de Albuquerque, Maranhão. Bem, obrigada a todos. Gostaria de levar um abraço a todas as autoridades aqui presentes, já citadas pelo cerimonial. É o momento mais de agradecer, né? Agradecer por estar aqui hoje. Quero agradecer a comissão, um grupo que nós temos desde o início de janeiro, que nós estamos trabalhando em prol da memória e para comemorar os 120 anos de Augusto Severo aqui presente. Eu gostaria que ficassem de pé os membros do grupo para que fossem aplaudidos, né? Agradecer a Crispiniano pelo convite, a secretária de Educação, todos, e por estar aqui. Não para uma palestra, mas para um bate-papo com as crianças sobre Augusto Severo. Antes de qualquer coisa, eu gostaria também de dizer que a escola completou ontem 19 anos, né, que tem como nome de Augusto Severo. Isso é muito orgulho para Macaíba, né, porque a gente precisa, sim, deixar vivos os nossos heróis. Eu quero também agradecer a Anderson, que ele tem um acervo do Tavares de Lira, que é outro monstro sagrado aqui de Macaíba, assim como a Tarcília Alecrim, né, que eu sou fã, também pesquisa a vida dele. Então, agradecer e dizer que vamos hoje conversar com as crianças sobre Augusto Severo. Porque a gente lê as matérias em jornais, a gente lê matérias nos livros, mas nunca é tão importante como a visão. Que a melhor aprendizagem é aquela que se faz pela visão. 82% a gente grava mais rápido do que a gente escuta, do que a gente lê. Então, nada mais importante. Hoje, a gente está falando para as crianças, para eles visitarem algumas imagens de Augusto Severo. Eu também queria, nesse grupo,
que nós começamos a trabalhar sobre Augusto Severo, uma das minhas preocupações, eu sou professora, sou arte-educadora, e fui professora do estado, do município, e tinha sempre uma preocupação de a gente preparar gerações. É o que nós estamos fazendo hoje aqui. No grupo, eu defendi que a ideia de que vamos preparar gerações. Vamos preparar gerações porque todos nós vamos passar. Essa geração de vocês hoje aqui, crianças, amanhã serão os homens de amanhã, os escritores, os jornalistas. Quantos daqui futuramente não irão escrever e escrever sobre Augusto Severo? Então, a gente precisa dar informação para vocês para preparar essas gerações. Um dos projetos do grupo foi exatamente o livro... Você podia me mostrar o livro? Um dos projetos do grupo foi exatamente um livro, que é este aqui, que era para uma geração das escolas, onde a plasticidade aqui, onde Augusto Severo está muito bem plasticamente, né, e com conteúdo para vocês. Então, esse é um trabalho do grupo, do nosso grupo, da comissão, para preparar essas gerações. Como chegar a essas crianças? Esse livro teve esse objetivo, que é exatamente chegar mais próximo de cada um de vocês. Dentro do projeto também dos 120 anos do encantamento de Augusto Severo, além de várias conferências, várias matérias, várias palestras, nós estamos elaborando um livro, que esse livro está ainda para ser lançado, que ficou eu e a professora Isaura, temos a colaboração também de antes, o que a parte da família foi feita por ele no grupo. Então, eu fui pesquisar, vamos pesquisar o que vocês estão vendo aqui. São livros que falam de Augusto Severo. E a gente ficava assim, onde a gente vai encontrar uma bibliografia sobre Augusto Severo? Então, nesse livro, é que vai ser um álbum mais de escrito para se mostrar a trajetória de Augusto Severo. Depois da morte dele, em 1902, o que se falou sobre Augusto Severo? O que se tem sobre Augusto Severo? Então, essas são algumas capas de livros. Não dá para colocar todos, porque são quase 70 livros, que falam sobre Augusto Severo. E esses livros estarão indicados do álbum com as imagens. Será uma fotobibliografia, para que as pessoas olhem o nome do livro e já associem de imediato a capa do livro, que são belíssimas. Vocês têm aí alguns e vocês já podem ver a beleza que é esse trabalho. Aí fizemos, então, essa fotobibliografia, fizemos uma cronologia, fizemos também a árvore genealógica de Augusto Severo, que foi feita por Anderson. Ele fez toda a elaboração, e o rapaz que está fazendo a editoração do livro fez toda a imagem dentro de um organograma, acho que é um organograma que sabe, dentro da árvore genealógica, falando sobre todos os familiares, todos os descendentes de Augusto Severo. Ficou um trabalho belíssimo também. E aí a gente precisava também juntar, como é que nós vamos juntar 120 anos sobre Augusto Severo? Em um livro só não dá para fazer tudo isso. Por isso que nós optamos pelo álbum, para que a gente pudesse mostrar, através de imagem, tudo o que se falou sobre Augusto Severo. Por exemplo, ali vocês estão vendo jornais. Ali não tem um terço dos jornais que, nesses 120 anos, foram tratou de Augusto Severo. Apenas uma amostra.
Ali nós temos também uma imagem desse, o Pax. É um quadro de irmã Miriam, que é o do Pax, que foi o grande balão, todo mundo aqui já conhece o Pax. Ninguém fala de Augusto Severo sem falar do Pax, ninguém fala do Pax sem ver Augusto Severo. E esse trabalho era um quadro... Alô? Esse quadro é um quadro que estava no aeroporto Augusto Severo. Todas as vezes que eu embarcava e desembarcava, eu passava e olhava se ele estava lá. Porque foi feito por Fernando Hipólito, Coronel Hipólito, Severo, encomendou a irmã Miriam esse quadro, a irmã Miriam pintou e ficou lá no aeroporto. Aí, graças a Deus, eu entrei em contato com o 10, né? E localizaram esse quadro. Esse quadro ele está hoje, faz parte do patrimônio da base aérea de Natal, mas nós fotografamos e colocamos aí. Então, assim, entre contar os 120 anos da morte de Augusto Severo, os 38 anos que ele viveu, é difícil a gente juntar tudo isso, mas nós estamos fazendo imagens todas para esse álbum. E também dentro do projeto, ele acompanhou, a gente é muito grato, porque realmente ele nos ajudou muito dessa... Aí eu me movimento, vai saindo da tonalidade. E aí, como nós vamos... Pô, mas está tudo tão lindo, ele vendo o álbum, Leide, tão lindo, por que, que a gente não faz uma exposição? Pedro, não dá tempo, 12 de maio está aí, a gente tem que ir para Macaíba, a gente precisa fazer, e a gente corremos, ficamos até de madrugada tentando puxar algumas imagens. Tem falhas, porque faltou muito ser identificado, que é o caso do Instituto Tavares de Lira, do acervo de Anderson. Mas a gente tentou fazer porque a gente precisava mostrar. É diferente você olhar um livro e você olhar as imagens. Então, algumas imagens estão aí para a gente ver e mostrar para os nossos estudantes. E tentar fazer essa ideia de Augusto Severo. Augusto Severo foi muito grande. Augusto Severo, ele foi... O que você pensar, um homem foi. Ele mesmo cozinhava, ele era professor, pintor, jornalista, musicista, dançarino. Ele foi deputado estadual, federal, ele foi abolicionista. O grande sonho dele, 12 de maio, ele sabe por que ele escolheu 12 de maio? Porque no dia 13 de maio, no dia seguinte, ele queria mostrar ao mundo que um brasileiro estava ali defendendo, levantando a bandeira da libertação dos escravos. Infelizmente, não deu tempo ele fazer isso. Que ele foi o primeiro mártir da aviação, da aeronáutica. É triste, porque a gente não queria que tivesse sido assim, a gente queria que ele tivesse descido no balão e recebido todas as glórias, mas, infelizmente, não aconteceu, mas ele eternizou o fato dele, a invenção dele, as invenções dele. Tornou-se um herói, porque com todas as dificuldades ele enfrentou, vendeu as joias da família, pediu dinheiro à irmã, e tudo fez para conseguir realizar o seu evento. E a gente tem que ver que Macaíba tem um carinho muito grande. Eu fico tão orgulhosa, fico tão feliz por Macaíba poder estar cuidando da memória dos nossos
dos nossos heróis, das nossas personalidades, né? Vocês aqui já estão estudando as personalidades, como o Crispiniano falou, Alta de Souza, falou tantos outros nomes importantes. A gente precisa realmente fazer essa a todos eles. Então, Augusto Severo nasceu aqui, todo mundo já sabe, 1º de janeiro de 1864. Ele teve ele sempre se preocupou, mesmo criança aqui em Macaíba ou quando ele ia para Natal, ele já brincava, toda criança brinca de pipa. Ele brincava assim de pipa, mas ele já tinha um sonho alimentar. Ele olhava a pipa, ele lembrava do albatroz e dizia assim, esse era o sonho já de voar. Que é o nome desse livro aqui, né? O nome do livro, Augusto Severo, O Homem que Sonhou Voar. Então, a gente vê que mesmo ele criança, e é um exemplo para vocês, crianças, que ele já sonhava alto. Ele já sonhava e correu atrás do sonho dele. Foi, então, ele esteve em Natal pela última vez em 1901. Daqui ele foi para o Rio, do Rio foi para Paris e não voltou mais vivo, né? Porque em 1902 foi quando aconteceu o acidente e ele morreu. O balão explodiu e o Pax. E como diz Câmara Cascuda, às vezes o Pax encobre Augusto Severo, porque o Pax ficou tão forte, eu estava vendo aqui a secretária citando o complexo Pax, a gente vê que o Pax, o que tem nome Pax é muito grande, né? E Augusto Severo também, mas o Pax é muito usado esse nome. Os próprios escoteiros, né, que eu fiquei muito feliz quando eu pesquisei, entrei em contato com ele, o nome dele é Pax, né? Tem os escoteiros... Tem o balão Pax. Então, vocês vão ver ali o quanto o Pax também é homenageado, tanto Augusto Severo como o Pax. Então, a gente vê que o Pax tem uma frase ali de Cascudo que ele diz, o Pax muitas vezes descobre o homem. Então, Augusto Severo é o que a gente pode dizer, um dos grandes ou maior representantes da nossa história, é o nosso herói. E eu fico muito feliz de a gente poder visitar a exposição. Queria mostrar um pouco para vocês, para os alunos, a exposição. Hoje, na verdade, é um bate-papo. Eu queria muito mais que vocês visualizassem as imagens, que eu tenho certeza, quando vocês olharem a bandeira dos escoteiros, aí vocês vão dizer, olha só aqui o Pax. Quando vocês olharem a bandeira daqui de Macaíba, a bandeira, vocês sabiam que a bandeira de Macaíba também é homenageia Augusto Severo? Vocês sabiam? Alguém sabia aqui que a bandeira de Macaíba homenageia também Augusto Severo? Então, quando vocês olharem a bandeira, vocês vão ver que o Pax está ali. Certo? Então... essa identidade é que a gente precisa passar para essas gerações. E a gente precisa passar para vocês. O hino que vocês cantam, o hino, ele, quando foi feito, foi a letra de Pinto de Abreu, é isso, Pinto de Abreu, que vocês cantaram. Eu achei muita coisa sobre o autor do hino, ele era educador, ele reformou o ensino. Ele foi professor da escola hoje, que tem a praça lá na Ribeira, que fez a modernização da educação do Rio Grande do Norte. E a autora da música, Eulália Câmara, não consegui achar informações, tinha perguntado antes, você tem alguma coisa sobre ela, que eu sempre gosto de conhecer os autores, né? Tem alguma coisa sobre ela, a gente não encontrou muita coisa. Eu achei um vestígio que ela seria sobrinha de
agora fugiu o nome dele, Adalto Câmara. Sobrinha de Adalto Câmara. Acho que é isso. Então, tudo isso vocês têm curiosidade de conhecer. Bem, aí eu gostaria, então, agora de fazer a principal coisa que a gente visitar a exposição, onde a gente vai falar mais sobre cada imagem, que cada imagem vale mais do que 100 palavras, tá bom? Obrigada. Nós vamos iniciar por aqui. Você, professora, você ajuda aí os alunos. Não dá, né? Não pega. Vem, Crispiniano. Olha, cada página, embora não esteja na sequência, mas vamos iniciar. Vejam todos, vem para cá, todos os alunos. Crispiniano. Aqui vocês, nós estamos retratando aqui Augusto Severo, inventor. Então são imagens dele, né? São imagens dele, dos inventos dele. O Augusto Severo, o inventor, o cientista. Aqui vocês veem o Bartolomeu de Gusmão, que também esse foi um dos estudiosos da aviação também. E ele homenageou com o nome a um dos seus eventos. Aqui, podem vir para cá. Todo vendo aí, olha aqui, ó. Olha aqui. Isso, todos esses desenhos que vocês estão... Aqui, ó, todos esses desenhinhos, tudo isso aqui, todos esses traçados aqui, eram ele transformando o sonho dele em realidade. Ele escrevendo, isso, a planta, aqui ele também, o projeto do balão dirigível, não é? Aqui também o projeto do industrial, tudo isso aqui, projeto do Pax, olha, o grande Pax aqui, o projeto do Pax. Isso aqui já é o Pax, já em Paris, já no hangar. Então, aqui o Pax já, o dirigível. Então, tudo isso era o sonho dele, que ele ia traçando, fazendo os desenhos. Esses desenhos ficaram perdidos há algum tempo, mas, graças a Deus, foram recuperados, né? Mas aqui a gente vê o pensamento dele já sendo delineado. Tá vindo, já pedi. Depois da morte de Augusto Severo, olha, vocês estão vendo aí a letra do que vocês cantam. E aqui são medalhas que fizeram depois da morte dele em homenagem a ele. Aqui a foto dele, o ano aqui, 1902. Olha que lindo aqui. Isso aqui é a fortaleza do Reis Magos, porque o sonho dele, de Augusto Severo, ele vir para o Rio Grande do Norte, no dirigível, no Pax, passando pela fortaleza do Reis Magos. Aí a homenagem, colocaram essa medalha em prata. Digamos assim, ele não veio, mas nós estamos aqui. Fazer homenagem. As homenagens também, as medalhas. Essas daqui, eu vi agora porque... Essa está aqui. Também homenagem. O Reis. Tem um ser. Antigamente, para os amigos.
foto dele. Aqui. Aqui, todo mundo já deve ter escutado, deve ter nome de rua aqui, né? Fabrício Gomes Pedrosa, que é o avô dele, e ali Amaro Barreto e Feliciana, são os pais de Augusto Severo. Aqui, vou essa aqui para vocês verem. Vocês sabem o que é encantamento? Sabem o que é encantamento? Como é? Encantamento é o quê? Encantar o mundo é. A gente, coisa bonita, a gente fica encantado. Chona, a gente fica encantado. E Câmara Casa usa para as pessoas que... Entre... Severo. Isso é... feito. O tratamento dele, foi o dia da morte dele. E aqui também são peças juntando. Mas... do mundo inteiro dando notícias sobre ele. Aqui também foi outro jornal. Então, essas fotografias correram o mundo. Né? Todos os jornais deram notícia. Aqui é de lado. Tem. Pronto, venham para cá, todos vocês. Olha, essa frase aqui é bem importante que eu estava dizendo ali. Ó. Alguém pode ler para mim? O balão esconde o homem, oculta-o, disfarça-o, deformando em sua consagrada trágica. Augusto Severo só se apresenta no paradiso do Pax, em glória, voando para a morte. O bom filho, o irmão, o esposo, o pai, o amigo, andando a pé, conversando, saltando pilhariado, então se diluindo nas névoas da saudade silenciosa. Câmara Cascudo, aquilo que eu estava dizendo, que o balão e Augusto Severo se confundem, né? Aí tem também. Aqui, ó, é um jornal, podem vir, pode se aproximar. É o jornal O Potiguar, porque vocês vão ver que muita gente publicou foto de Augusto Severo. Esse aqui, vocês sabem o que é esse aqui? O Pax, muito bem. E sabe que, o que é essa bandeira? De onde é essa bandeira? A bandeira dos escoteiros. Que é dos escoteiros que eles se encontram. É o Pax, né? E já é a bandeira deles. Escola Estadual, primeiro, Augusto Severo. Aliás, eu não, essa daqui não é o do escoteiro. Essa daqui é em Canoas, no Rio Grande do Sul, que homenageou. Canoas, Rio Grande do Sul. Mas faltou muita coisa. A gente vai acrescentar, porque não está concluída a exposição. Isso aqui é uma escola de Augusto Severo, lá em Canoas, no Rio Grande do Sul, que homenageou. Isso aqui é uma homenagem também a ele. Aqui é a escola... Aqui é a escola Augusto Severo, lá na Ribeira, que tem o nome dele. Essa casa aqui, depois que ele morreu, o governo disse, morreu, as crianças ficaram sem pai. E aí eles deram essa, o governo do Rio Grande do Norte,
deu essa casa para os filhos de Augusto Severo. Aí a gente diz, é a casa dos órfãos, tá certo? Aqui são os, também os selos em homenagem, o Pax, isso aqui também é homenagem, do, um jornal aqui também falando. Vamos passar para outra aqui. Para cá. Vamos para essa aqui. Aqui são outras, venham, podem vir. Depois da morte de Augusto Severo, aí foram muitas homenagens que fizeram a ele. Aqui em Macaí, esse monumento aqui, né? Esse aqui também em Macaí. Esse aqui, isso é uma. O Teatro Alberto Maranhão. Alguém já foi no Teatro Alberto Maranhão? Nunca foram, não? Lá na Ribeira. Severo aqui, ó. É a praça em homenagem a ele. Esse trabalho aqui é de Wellington Potiguar, também daqui de Macaíba. Esse aqui também é uma praça que fizeram em homenagem a ele. Vamos para o. Esse avião aqui, ó, esse é o avião que, do presidente da República, da presidência da República. Aí tem uma homenagem a Augusto Severo, olha aqui. Ó. O avião tem um porto que tinha o nome dele. Isso é uma fábrica também aqui de cigarro, que é homenagem a ele. O Pax também é homenagem, por enfio. Vistazinha antiga, que é o dos escoteiros, está vendo? Esse é o dos escoteiros que ele está aí. Caiu? Aqui é o Pax também que eu falei. Isso aqui é uma imagem também do jornal. Isso aqui é em Macaíba. Certo? Aqui em Macaíba. É um cinema que tinha, né? Não, Mossoró. Aqui. Flex Pax. Aqui é a foto dele. Quando ele morreu, Augusto Severo, junto a ele é esse, o sachê, que era o mecânico dele. Aqui é a praça. E ali era como ele assinava o nome dele, A.S. Ali um poema para ele. Esses aqui são a família dele. Ó. Ali é ele, Augusto Severo. Aqui, ele e os irmãos, ele e a esposa, a primeira esposa, aqui a segunda. Esposa, aqui são os filhos dele. Ele teve 5 filhos aqui com esse casal, com a Amélia, e teve 3 aqui com Natália. Para cá, esse outro lado. Pronto, aqui... O hino, olha, aqui a música foi feita em homenagem a ele, e esses aqui são momentos assim, da vida dele. Aí são os filhos, ele ali andando de balão, Natália, esses também que foram documentados. Olha aqui. Isso aqui é Amélia, a irmã dele, esse é um poema que ele fez para a irmã, a mãe e o pai. E aqui é ele. Ele jovem, ele bem jovem, aqui é a esposa. E ele aqui com o irmão dele, Pedro Velho, acho que é o Pedro Velho, esse? Amaro Barreto e Pedro Velho. E Pedro Velho tem praça, tem tudo o nome dele. Eu acho que a gente já viu tudo, está caindo. Cadê? Falta esse aqui. Esse aqui foi o final do Severo. É, quando ele morreu no dia 12 de maio, lá em Paris, feito uma missa nessa igreja, ele foi velho. Houve um
Mas depois ele veio para o Rio de Janeiro e foi sepultado no Rio de Janeiro. Na verdade, foram dois sepultamentos. E esse aqui era a bandeirinha que ele queria mostrar lá no, quando apareceu do avião. E isso aí é o convite. Esse aqui foi o convite para o sepultamento dele, para o sepultamento que houve lá em Paris. Terminou, não foi? Eu queria ter dado. Bem, gente, eu acho que era isso, né? É, agora eu queria também aproveitar e fazer uma foto com todos os meninos aqui nesse painel. Tá bom? Eu queria convidar os meninos, as crianças que viessem aqui para a gente fazer uma foto aqui no painel. Vamos afastar as cadeiras e pegar as crianças, tirar uma foto aqui. Olha, vocês vão ler esse livro, vão fazer uma matéria com ele, escrever sobre ele.
E depois eu venho aqui para ouvir cada um. Alô, som? Oi. Oi, som, som. Oi. As crianças que estão com o livro, vem para cá para tirar uma foto com o livro. Não, aí. Eu estou chamando esses que estão com o livro para sentar aqui. Vem para cá, Mariana. Vem. Para reforçar os painéis que estão com... Porque se der uma ventania, vai derrubar tudo em quebra. Pronto. É só botar os parafusos que estão fora do lugar. Tá. Você pede. Vou falar com o menino ali, tá? Vou. Espera aí, deixa eu tirar foto também. Gente, em nome da escola, eu quero agradecer a presença de vocês. Nos sentimos muito honrados. E tem um cafezinho, viu? Tem um cafezinho, lanchinho, tá bom? Vamos lanchar. Obrigada, viu, minha gente?
Espiniano, você que comeu ontem de manhãzinha, tem café e bolo aqui, olha.